Graças e paz a todos vocês, amados irmãos e irmãs em Cristo. Que o Senhor Jesus, com sua infinita bondade, nos abençoe abundantemente neste momento de oração. É um prazer poder estar aqui com vocês, em comunhão, buscando a presença de Deus para que Ele nos fortaleça e nos livre de todas as adversidades. Se você é novo aqui no canal, já aproveite para se inscrever, curtir este vídeo e compartilhar com aquelas pessoas que precisam ouvir uma palavra de libertação e poder. Que possamos levar essa oração para todos que necessitam de um toque divino na sua vida. E se você crê que o Senhor pode realizar milagres, comente Deus pode tudo aqui embaixo. Vamos juntos, em fé, declarar que o poder de Deus é capaz de transformar qualquer situação. Senhor, diante da Tua presença nos reunimos neste momento, conscientes de que Tu és o único que pode quebrar as correntes da maldade e da falsidade que tentam nos cercar. Te louvamos e agradecemos por Tua bondade e por Teu amor incondicional que nos fortalece e nos guia. Pai querido, sabemos que o inimigo se utiliza de fofocas, calúnias e mentiras para desestruturar vidas e corações. Mas, Senhor, neste momento, queremos entregar tudo o que nos aflige, tudo o que nos foi dito de forma errada, todas as palavras que tentaram nos ferir. Declaramos, em nome de Jesus, que nenhuma palavra maldita, nenhuma fofoca e nenhum engano terão poder sobre nós. Sabemos que o Senhor é o nosso defensor e que, com sua justiça, Ele se levanta contra toda falsidade. Pai, como está escrito no Salmo 74, Tu és o nosso Redentor e o destruidor de todo o mal. Aqueles que se levantam contra nós, que lançam palavras de maldição, não prevalecerão, porque Tu, Senhor, és maior que tudo isso. Em nome de Jesus, declaramos a quebra de todo vínculo de bruxaria, de maldições hereditárias, e de toda ação do inimigo contra a nossa vida. Toda obra de feitiçaria e todo espírito maligno que tem tentado nos prejudicar, agora é dissipado pelo poder do Teu sangue precioso. Pedimos, Senhor, que Tu venhas interceder por nós, destruindo toda a obra das trevas. Que Tu, com Tua luz, afastes todas as sombras que tentam nos oprimir, nos enganar ou nos atrapalhar em nosso caminhar. Que, assim como a Tua palavra diz, sejamos revestidos de força para vencer todas as investidas do inimigo. Pai amado, sabemos que Tu és um Deus de poder, que em Ti a verdade e a justiça prevalecem. Neste momento, colocamos diante de Ti todas as palavras que nos foram lançadas, todas as calúnias que tentaram nos envolver, todas as mentiras que nos foram ditas. Que toda a falsidade seja desfeita, Senhor, pela força da Tua palavra. Que todo o mal que se levantou contra nós caia por terra, em nome de Jesus. Senhor, agora, em Teu nome, clamamos por liberdade das palavras de maldição que têm nos assombrado, clamamos pela restauração de tudo que foi quebrado e perdido por causa da fofoca e da falsidade. Sabemos que o Teu poder é maior que qualquer maldade humana, e que Tu és fiel para restaurar aquilo que o inimigo tentou destruir. Senhor, pedimos que a Tua luz brilhe sobre as áreas mais sombrias de nossas vidas, iluminando todo o caminho que o inimigo tentou obscurecer com engano e malícia. Que a Tua presença seja um escudo protetor, cobrindo cada passo que damos, cada decisão que tomamos e cada palavra que pronunciamos. No Teu nome, repreendemos toda ação de bruxaria e feitiçaria que se levantou contra nós. Declaramos que não há poder maior que o Teu poder, e que todo o mal que foi enviado para nos prejudicar agora se desfaz diante da Tua autoridade. Senhor, Tu és o nosso defensor, o nosso justo juiz, e, em Ti, encontramos a verdadeira proteção. Que cada espírito maligno que tem se aproximado de nossas vidas seja agora silenciado e afastado, sem poder de nos atingir ou nos influenciar. Rejeitamos toda a obra do mal e escolhemos ser guiados pela Tua vontade, que é boa, perfeita e agradável. Pedimos, Senhor, que o Teu Espírito Santo nos revele a verdade em todas as áreas da nossa vida, para que possamos discernir o que é da Tua vontade e o que é da vontade do inimigo. Nos capacita a caminhar em verdade e em justiça, para que possamos ser luz neste mundo escuro e dar testemunho da Tua bondade e poder. Senhor, sabemos que Tu não nos desamparas, e que, mesmo quando as tribulações tentam nos abater, Tu sempre estás conosco, nos levantando e nos fortalecendo. Que a Tua verdade seja proclamada, e que todo espírito de engano, todo espírito de fofoca, e toda maldição que tenha sido lançada contra nós, seja agora quebrada. Que as palavras de maldade que tentaram nos atingir se percam no vento e não tenham mais efeito sobre nossas vidas. Senhor, que a nossa vida seja um reflexo da Tua justiça, onde a paz e a verdade reinam soberanas, e que possamos, em tudo o que fizermos,
glorificar o teu nome. Nos envolvemos agora, Senhor, na tua proteção, na tua graça e na tua misericórdia. Sabemos que, enquanto estivermos em ti, nada poderá nos fazer mal. E, por isso, descansamos em teu poder, confiantes de que o Senhor está agindo em nosso favor. Não importa o que o inimigo tente, pois sabemos que, com o teu auxílio, sempre venceremos. Pai, que cada um de nós sinta a tua paz fluindo neste momento, tocando nosso coração, acalmando as nossas ansiedades e nos dando a certeza de que, em ti, somos mais que vencedores. Que, mesmo nas adversidades, possamos confiar na tua força, e que a tua proteção nos envolva por completo. Que toda mentira seja exposta, toda falsidade desfeita, e que a tua verdade seja a única a prevalecer. Senhor, tu que és o nosso refúgio e fortaleza, nos entregamos completamente ao teu cuidado, confiando que, em ti, temos a proteção necessária contra todo o mal que tenta nos cercar. Hoje, levantamo-nos em fé para romper com as correntes da fofoca, da calúnia, da falsidade e de toda palavra lançada para nos destruir. Sabemos que tu és o destruidor de todo o mal, o que defende os justos, e não há ninguém que se levante contra ti e prevaleça. Pedimos, Pai, que tu venhas abrir os nossos olhos para a verdade. Que possamos ver claramente as intenções dos corações que tentam nos prejudicar, aqueles que falam nas sombras, espalhando palavras de discórdia e destruição. Que, com o teu Espírito Santo, sejamos capacitados a reconhecer a mentira antes que ela nos atinja e, assim, possamos permanecer firmes, protegidos pela armadura espiritual que só tu podes nos dar. Que, pela autoridade que nos foi dada em Cristo, possamos quebrar toda palavra de maldição proferida contra nós. Que, a partir de hoje, as correntes da mentira, da bruxaria e da feitiçaria sejam desfeitas e que a verdade, a pureza e a justiça de Deus sejam restauradas em nossas vidas. Nós nos levantamos contra toda obra maligna, repreendendo, em nome de Jesus, todo espírito de engano que tem tentado nos afetar, seja por fofocas, calúnias, ou por qualquer outro tipo de arma secreta que o inimigo tente lançar sobre nós. Senhor, tu que conheces os corações de todos, e sabes de todas as palavras que foram lançadas, pedimos que cada uma delas caia por terra agora. Que nada do que o inimigo tentou semear em nossa vida, através das palavras, consiga prosperar. Que as sementes de falsidade, de inveja, de bruxaria e de todas as formas de mal, sejam agora arrancadas de nossas vidas e da nossa família, não tendo mais raiz ou efeito. Sabemos, Pai, que não é pela nossa força, mas pela tua misericórdia e graça que somos mais que vencedores. Não estamos sozinhos, pois o Senhor é conosco. Revestidos de poder, avançamos em fé, sabendo que, como está escrito, o Senhor se levanta em nosso favor e nos dá a vitória sobre todos os inimigos, visíveis ou invisíveis, que tentam nos atacar. Que toda palavra contrária à tua vontade para nossas vidas seja anulada, e que a paz, a alegria e a prosperidade se estabeleçam no nosso caminho. Agora, em nome de Jesus, fazemos um pedido profundo ao teu coração. Abençoa aqueles que, de alguma forma, se levantaram contra nós. Que eles possam ser tocados pela tua graça, e que a malícia em seus corações seja transformada em compaixão e em arrependimento. Que, ao invés de espalharem a falsidade, possam ser instrumentos de tua verdade e amor. E que, ao olharem para nós, vejam a tua presença refletida em nossas vidas, e, assim, se curvem diante de ti, reconhecendo que tu és o único Senhor de nossas vidas. Pai, que toda estrutura de falsidade que se levantou contra nós, seja destruída em nome de Jesus. Que nenhuma palavra de bruxaria, de calúnia ou de fofoca tenha poder sobre nossas famílias, nossos trabalhos ou qualquer área da nossa vida. Que o teu Espírito Santo venha agora, trazendo a restauração e renovação de todas as coisas, trazendo para nós um novo tempo de liberdade, paz e prosperidade. A cada passo que damos, Senhor, confirma que estamos na tua direção. Que a tua mão nos sustente, que a tua graça nos envolva, e que o teu poder seja a nossa força. Em todas as situações, sabemos que somos mais que vencedores em Cristo Jesus, e que, mesmo quando o inimigo tenta nos lançar para baixo, tu nos levantas com tua mão forte e nos colocas em um lugar de vitória. Senhor, neste momento, reconhecemos o teu poder soberano sobre todas as coisas. Sabemos que tu és o único capaz de destruir toda a obra das trevas e que, em teu nome, nada pode nos atingir. Assim, nos colocamos diante de ti com o coração quebrantado, buscando a tua proteção contra todas as forças malignas que têm se levantado para nos causar dano.
Senhor, sabemos que o inimigo usa diversas estratégias para nos prejudicar, mas confiamos em Ti como nosso refúgio, aquele que nos guarda e nos livra de todo o mal. Clamamos, Senhor, por um derramar de Tua graça sobre nós, que, ao enfrentarmos as adversidades, possamos sentir a Tua paz sobre nós, como um escudo que nos protege de todas as setas inflamadas do maligno. Pedimos que, em cada situação de injustiça, o Senhor venha restaurar a verdade e desmascarar as mentiras que têm sido lançadas contra nós. Que toda palavra de fofoca, de calúnia e de falsas acusações caia por terra, sem ter qualquer efeito sobre a nossa vida. Que a verdade de Deus prevaleça, Senhor, em todas as circunstâncias. Pai, sabemos que o inimigo muitas vezes age nas sombras, tentando nos atingir de formas que nem sempre conseguimos ver. Mas confiamos que o Senhor é a nossa luz e a nossa salvação. Que, ao caminharmos por qualquer situação, a Tua luz brilhe sobre nós, iluminando o caminho e nos protegendo das armadilhas do inimigo. Senhor, quebramos toda a força de maldição que tem tentado se estabelecer sobre nós. Sabemos que nenhuma palavra lançada contra nós terá poder, pois estamos escondidos sob a Tua proteção. Em nome de Jesus, declaramos que todas as palavras de bruxaria e feitiçaria, lançadas com a intenção de nos prejudicar, não têm mais poder sobre nossas vidas. Elas são desfeitas agora pelo poder do Teu sangue. Que toda prática maligna, seja ela conhecida ou desconhecida, seja anulada pela Tua autoridade. Sabemos que, em Cristo, temos a vitória sobre todas as forças do mal, e que não importa o que o inimigo tente, ele já foi vencido na cruz. Senhor, pedimos que Tu venhas quebrar toda aliança que fizemos, consciente ou inconscientemente, com as mentiras e enganos do inimigo. Queremos viver uma vida pura diante de Ti, longe de qualquer influência que não venha de Ti. Que a Tua verdade se faça presente em nossos corações e nos leve a viver de forma íntegra e honesta, sendo reflexo do Teu caráter. Em Tua palavra, Senhor, encontramos a força que precisamos para vencer cada batalha. Sabemos que, por mais que as circunstâncias nos digam o contrário, Tu és a nossa vitória. Por isso, mesmo nas lutas, nos colocamos firmes, sabendo que o Senhor nos conduz para a vitória e para a liberdade. Que todo espírito de engano, todo espírito de confusão, seja agora expulso de nossas vidas, e que, em seu lugar, venha a paz de Deus, que excede todo entendimento. Senhor, também pedimos pela transformação daqueles que, por malícia ou por ignorância, têm se levantado contra nós, espalhando mentiras e calúnias. Que, pelo Teu Espírito Santo, Tu os toques, trazendo arrependimento aos seus corações e levando-os a uma vida de reconciliação contigo e com o próximo. Que, ao invés de espalharem fofocas, possam ser instrumentos de paz, de amor e de justiça. Nós sabemos que em Ti não há sombra de engano, e que a verdade sempre prevalecerá. Por isso, colocamos toda a nossa confiança em Ti, Senhor, e pedimos que, a partir deste momento, toda palavra de maldição, toda palavra que tenha sido proferida com intenção de nos destruir, seja quebrada. Que possamos viver em liberdade, livres de todas as mentiras que tentaram nos oprimir. Em Tua presença, Senhor, nos sentimos seguros. Que o Teu poder continue a nos proteger, e que a Tua paz, que é mais forte que qualquer força contrária, esteja conosco em cada passo. Em nome de Jesus, oramos e confiamos, sabendo que, em Ti, sempre teremos a vitória. Senhor, sabemos que, em Ti, temos a verdadeira liberdade e proteção. Tu és o nosso escudo e fortaleza, aquele que nos guarda das ciladas do inimigo. Em nome de Jesus, nos posicionamos contra todo o mal que tem se levantado em nossas vidas, seja através da fofoca, da falsidade, da maldição ou da bruxaria. Sabemos que essas armas não prevalecerão, pois Tu és maior que qualquer força das trevas. Clamamos por Teu poder para destruir todas as obras do inimigo, e que, em Teu nome, cada palavra de engano e mentira seja desfeita agora. Senhor, que as palavras de falsidade e acusação que foram lançadas contra nós, sejam levadas pelo vento e não tenham mais efeito. Que os que tentaram nos prejudicar com fofocas e mentiras, agora sejam tocados pelo Teu Espírito, para que venham a reconhecer a Tua verdade e, em vez de nos prejudicarem, possam ser instrumentos de restauração e cura. Senhor, sabemos que a Tua palavra é fiel e verdadeira, e que, quando Tu falas, tudo se cumpre. Que, assim como Tu disseste, a verdade sempre prevalecerá. Que a verdade venha à tona em cada situação, desmascarando a falsidade que tem tentado se infiltrar em nossas vidas.
pedimos que, em tua misericórdia, tu venhas proteger cada área da nossa vida, de nossas famílias, dos nossos relacionamentos e das nossas finanças, contra toda ação de maldição e feitiçaria. Repreendemos agora, em nome de Jesus, qualquer plano do inimigo que tenha sido traçado para nos afastar do teu propósito, e declaramos que nada do mal terá poder sobre nós. Sabemos que, em ti, somos mais que vencedores e que não há nada que o inimigo possa fazer para nos derrubar, pois a tua mão está sobre nós, nos levantando a cada dia. Senhor, pedimos também que tu venhas fortalecer a nossa fé, para que, mesmo quando as mentiras e fofocas tentarem nos abalar, possamos permanecer firmes na tua verdade. Que o teu Espírito Santo nos dê discernimento para reconhecermos a verdade, mesmo quando ela estiver oculta, e nos dê a coragem de falar a verdade, sem medo ou timidez. Sabemos que, quando falamos a tua verdade, o mal não pode resistir, e que tu és o único que pode nos dar a força para vencer qualquer batalha. Que todo espírito de confusão, de bruxaria e de maldição seja agora quebrado sobre nós e que a tua paz, que excede todo entendimento, nos envolva por completo. Que toda dor, todo sofrimento causado pelas palavras de fofoca e calúnia, seja agora curado, e que, em vez disso, experimentemos a restauração, a alegria e a paz que vem do Senhor. Senhor, sabemos que a tua palavra é poderosa e que, quando a pronunciamos com fé, ela move montanhas. Então, em nome de Jesus, declaramos que toda obra maligna contra nós está destruída e que estamos livres para viver em vitória. Que a tua verdade, Senhor, seja estabelecida em nossas vidas, e que, por meio dela, possamos ser luz em um mundo de trevas. Que a tua mão poderosa continue a nos proteger, a nos guiar e a nos fortalecer, para que possamos cumprir o teu propósito em nossas vidas. Que, ao caminharmos, sejamos testemunhas vivas do teu poder, do teu amor e da tua justiça. Em tudo o que fizermos, que possamos refletir a tua verdade, trazendo paz e restauração a todos ao nosso redor. Que todo espírito de confusão, engano e mentira seja agora removido e que, em teu lugar, venha a clareza, a verdade e a paz. Senhor, continuamos confiando em ti, sabendo que, em ti, temos vitória sobre todas as forças do mal. Que a tua graça seja derramada sobre nós e que a tua presença nos envolva em cada momento, guiando-nos pela tua vontade. Sabemos que, em ti, podemos descansar, pois tu és fiel para cumprir todas as tuas promessas. Senhor, nesta oração, nos colocamos diante de ti, sabendo que tu és a nossa rocha e nossa fortaleza. Quando o inimigo tenta nos atacar com fofocas, falsidades, maldições ou até mesmo com a bruxaria, sabemos que tu és o nosso defensor. Não importa o que o inimigo planeje, pois tu és maior que qualquer força das trevas. Clamamos pelo teu poder agora, para que toda arma forjada contra nós seja destruída, e que a tua paz, que excede todo entendimento, nos envolva. Em nome de Jesus, declaramos que toda obra das trevas, seja ela espiritual ou natural, não prevalecerá. Pai, sabemos que as palavras têm poder, e que, quando alguém nos calúnia, faz fofoca ou lança maldição, essas palavras podem ter um impacto profundo em nossas vidas. Mas também sabemos que, em ti, temos um poder ainda maior, que é o poder da palavra de Deus. Que, ao invés de sermos tocados pelas palavras negativas e destrutivas, sejamos imunes a elas. Que nenhuma palavra lançada contra nós tenha poder de nos afetar, mas que, em ti, possamos sempre permanecer firmes e imperturbáveis. Em nome de Jesus, quebramos agora todas as palavras de maldição, de feitiçaria e de bruxaria que tenham sido lançadas contra nós. Declaramos que, em Cristo, somos livres de todas as influências malignas, e que a luz do Senhor brilha sobre nós, dissipando toda a escuridão. Não importa o que o inimigo tenha feito ou tentado fazer, em ti temos a vitória. Nós repreendemos agora toda ação maligna e qualquer força demoníaca que tenha tentado nos atingir. Que todas as obras do mal sejam desfeitas e que a tua paz, Senhor, reine em nossas vidas. Sabemos que o inimigo tenta se levantar de todas as maneiras possíveis, utilizando fofocas, calúnias, mentiras e até mesmo maldições para nos destruir. Mas, em ti, Senhor, somos mais do que vencedores. Nenhuma dessas armas terá poder sobre nós, pois a tua palavra nos diz que não há condenação para aqueles que estão em Cristo. Declaramos que estamos escondidos sob a tua proteção, e que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que todas as mentiras que têm sido espalhadas contra nós caiam por terra e que a tua verdade prevaleça. Senhor, sabemos que tu és o justo juiz,
e que, quando alguém nos faz mal, tu vindicarás a nossa causa. Que toda mentira, toda calúnia e toda fofoca sejam desmascaradas, e que a tua justiça seja feita em nosso favor. Pedimos que, em tua misericórdia, tu venhas restaurar tudo que foi perdido ou prejudicado por causa dessas ações malignas. Que a tua paz nos envolva e que possamos sentir o teu amor a cada momento, sabendo que tu és o nosso defensor. Que toda força de maldição, seja ela vinda de palavras de pessoas, de ações espirituais ou até mesmo de práticas ocultas, seja quebrada agora. Em nome de Jesus, repreendemos qualquer obra de feitiçaria que tenha sido lançada contra nós e declaramos que ela não tem poder sobre as nossas vidas. Senhor, sabemos que tu és maior do que qualquer espírito maligno, e que, em ti, temos autoridade para vencer todas as forças das trevas. Pedimos, Senhor, que tu venhas fortificar a nossa fé, para que possamos sempre resistir ao inimigo e permanecer firmes na tua palavra. Que possamos ser sempre cautelosos com as palavras que ouvimos e que falamos, para que não sejamos envolvidos em fofocas ou calúnias. Senhor, que a tua sabedoria nos guie, e que possamos sempre estar atentos aos ataques do inimigo, para que, em ti, possamos superar qualquer adversidade. Em tua palavra encontramos a verdadeira força e a verdadeira segurança, e é nela que nos apoiamos. Por isso, declaramos que todas as maldições e feitiçarias contra nós estão quebradas e que, em Cristo, estamos livres. Que a tua graça nos envolva e nos guarde, e que possamos sempre andar na tua luz, sem temor, sabendo que tu és o nosso escudo. Por fim, pedimos que tu continues a nos proteger de todas as formas de engano e mentira. Que possamos sempre discernir a verdade, mesmo quando ela estiver oculta. Que a tua palavra seja a lâmpada para os nossos pés e a luz para o nosso caminho. Em nome de Jesus, oramos, confiando que tu já nos concedeste a vitória sobre todos os planos do inimigo. Senhor, hoje nos aproximamos de ti com corações gratos, certos de que em ti encontramos a verdadeira liberdade e proteção. Sabemos que, por mais que o inimigo se levante com palavras de fofoca, falsidade, maldição ou feitiçaria, tu és o nosso refúgio e fortaleza. Nada, absolutamente nada, pode nos separar do teu amor, e é no teu nome que temos poder para desfazer toda obra maligna contra nós. Em nome de Jesus, agora clamamos contra todo espírito de fofoca, maldade e destruição. Senhor, que toda mentira e toda palavra enganosa que tenha sido lançada sobre as nossas vidas caia por terra. Que cada tentativa de manipulação, de distorção da verdade, seja desfeita agora, e que somente a tua verdade prevaleça. Te pedimos, Pai, que tu venhas quebrar toda maldição gerada através de palavras de inveja, rancor ou hostilidade. Sabemos que, quando o inimigo tenta nos atacar, ele age através de pessoas e situações, mas em ti, somos mais que vencedores. Toda palavra de destruição, toda palavra de acusação e calúnia que tenha sido lançada contra nós, seja agora revertida, e que a tua bênção seja derramada em nossa vida. Pedimos que, através da tua graça, possamos ser curados de todas as palavras de maldição que nos atingiram. Sabemos que o Senhor tem o poder de restaurar tudo aquilo que o inimigo tentou destruir. Senhor, tu sabes que o mundo é cheio de engano e falsidade, mas nós escolhemos crer em ti, em teu poder de restaurar e transformar. Pedimos que, onde houver desconfiança, fofoca e falsas acusações, o teu amor e a tua verdade tragam cura e entendimento. Que todas as mentiras sejam desmascaradas, e que aqueles que nos atacam com palavras negativas sejam tocados pela tua misericórdia e encontrem o caminho da verdade. Que a tua paz, Senhor, inunde os nossos corações, e que, em vez de medo ou amargura, possamos responder com perdão, amor e confiança em ti. Neste momento, queremos também te pedir proteção, Senhor, contra toda ação maligna, seja ela espiritual ou física. Sabemos que o inimigo tenta se levantar de todas as formas, buscando nos enfraquecer com fofocas, com palavras de maldição e até com práticas de feitiçaria. Mas, em ti, somos mais fortes. Clamamos agora pelo teu poder para que toda bruxaria, toda tentativa de manipulação espiritual, caia por terra. Não permitimos que nenhuma dessas obras tenha efeito sobre nossas vidas. Em nome de Jesus, declaramos que estamos livres, protegidos e fortalecidos pela tua mão poderosa. Pai, sabemos que, quando alguém nos ataca com mentiras e fofocas, isso é uma tentativa de nos afastar do teu propósito. Mas tu, Senhor, és o nosso defensor, e em ti encontramos força para seguir em frente.
Que cada situação que tenha sido criada para nos prejudicar seja revertida e transformada em bênção. Que, em vez de sofrimento, possamos viver na plenitude da Tua paz e da Tua presença. Senhor, sabemos que o inimigo tenta lançar palavras de condenação, mas, em Cristo, não há condenação. Estamos livres para viver a Tua verdade. Em Ti, Senhor, nossa fé se fortalece. Sabemos que Tu és aquele que nos guia, que nos guarda e que nos livra de toda armadilha do inimigo. Que, onde houveres colocado a Tua mão, o mal não tenha poder de alcançar. Repreendemos agora todo espírito de fofoca, de inveja, de calúnia e de bruxaria, e declaramos que nenhuma dessas forças tem poder sobre nós. Que a Tua luz nos ilumine e que a Tua verdade seja o nosso escudo. Senhor, sabemos que, em Ti, somos mais do que vencedores. Declaramos que, neste momento, toda a obra do inimigo é desfeita e que a Tua proteção nos envolve completamente. Que a Tua paz seja nossa guia, que a Tua sabedoria nos conduza e que, em Ti, possamos permanecer firmes diante de qualquer adversidade. Em nome de Jesus, pedimos que Tu continues a nos proteger e a nos fortalecer, para que possamos viver de acordo com o Teu propósito. Que a Tua graça nos envolva e nos guarde, e que, em Ti, possamos ser sempre mais que vencedores. Senhor, neste momento de oração, nos colocamos diante de Ti com corações humildes e gratos, sabendo que em Ti encontramos nossa proteção e segurança. Mesmo quando as trevas tentam nos atacar com fofocas, calúnias, maldições e feitiçarias, confiamos no Teu poder que é infinitamente maior do que qualquer força maligna. Tu és a nossa força, o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Em nome de Jesus, queremos declarar que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Repreendemos agora todo espírito de fofoca, de falsas acusações e de qualquer tipo de manipulação espiritual que tenha sido lançado contra nós. Pedimos que Tu, Senhor, venhas em nosso auxílio, quebrando todas as cadeias de maldição e destruindo toda a influência das trevas em nossas vidas. Clamamos pela Tua proteção divina, sabendo que Tu és o nosso escudo e que, em Ti, temos a vitória. Que toda mentira, toda palavra de destruição e de calúnia caia por terra e que a Tua verdade seja revelada em nossas vidas. Pedimos que Tu transformes todas as palavras de maldição em palavras de bênção, que Tu restaures tudo o que foi perdido por causa das mentiras e das traições que nos atingiram. Senhor, sabemos que o inimigo usa as palavras para tentar nos destruir, mas Tu, em Tua infinita misericórdia, nos ensinas que o poder da palavra de Deus é maior. Assim, em Teu nome, declaramos que todas as maldições que nos foram lançadas, todas as palavras de fofoca e todas as mentiras que tentaram nos atingir sejam anuladas. Que a Tua palavra seja a nossa defesa, e que, através dela, possamos resistir a todos os ataques do inimigo. Não permitimos que nenhuma força das trevas tenha domínio sobre nós, pois sabemos que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Pai, sabemos que não é fácil quando somos atacados, quando as palavras de fofoca e falsidade tentam nos atingir, mas confiamos em Ti. Sabemos que Tu és o nosso juiz e que, no Teu tempo, todas as mentiras serão desmascaradas. Pedimos que Tu venhas restaurar a nossa honra, que Tu venhas restaurar tudo o que foi tomado de nós por causa de falsas acusações. Que, através da Tua justiça, possamos viver em paz, livres de todas as influências malignas que tentam nos cercar. Pedimos que o Teu Espírito Santo nos fortaleça a cada dia, para que possamos continuar firmes, mesmo diante da adversidade. Senhor, sabemos que as forças do mal podem se levantar de diversas formas, e que elas tentam nos atacar com palavras de maldição, com feitiçaria, com falsas acusações e fofocas. Mas, em Ti, Senhor, somos livres. Em Ti, temos autoridade para quebrar todas essas cadeias e para rejeitar toda ação maligna. Que toda bruxaria, toda maldição e toda obra do inimigo seja agora desfeita, e que a Tua luz, Senhor, brilhe sobre nós, dissipando toda a escuridão. Clamamos pela Tua proteção e pela Tua vitória sobre as forças das trevas, e sabemos que, em Ti, temos a certeza de que nenhuma arma lançada contra nós prosperará. Pai, sabemos que a Tua palavra diz que não devemos temer os ataques do inimigo, pois Tu estás conosco. Assim, em nome de Jesus, repreendemos agora todo espírito de fofoca, de calúnia e de bruxaria que tenta nos atingir. Declaramos que estamos cobertos pelo sangue de Jesus, e que nenhuma força maligna pode nos tocar. Em Ti, encontramos refúgio e segurança, e é em Ti que colocamos a nossa confiança. Que, neste momento, Senhor,
Tu venha restaurar as nossas forças e nos dar coragem para enfrentar qualquer ataque que venha do inimigo. Que possamos sentir a Tua presença em nossas vidas, nos guiando e nos fortalecendo. Pedimos que Tu nos cubras com o Teu manto de proteção, e que, em cada passo que dermos, possamos ser guiados pela Tua mão forte e poderosa. Senhor, sabemos que Tu és o nosso ajudador, e que, em Ti, não há derrota. Em Teu nome, pedimos que toda maldição, toda fofoca e toda feitiçaria que tenha sido lançada contra nós seja quebrada agora. Que a Tua paz, que excede todo entendimento, nos envolva, e que possamos viver em liberdade, sem o peso da mentira, da calúnia ou da maldição. Em Ti, Senhor, somos livres, e é em Ti que encontramos a nossa verdadeira força. Senhor, nos achegamos mais uma vez à Tua presença com o coração sedento pela Tua justiça e pelo Teu livramento. Em meio a um mundo corrompido por palavras vazias, por línguas traiçoeiras e por obras ocultas, clamamos a Ti, que tudo vê e tudo sonda. Toma agora, Pai, o controle de todas as situações em que temos sido injustamente acusados, difamados ou perseguidos. Não permitas que os planos do inimigo tenham sucesso. Tu és o Deus que esquadrinha os corações, que revela os segredos e desfaz os laços invisíveis que o inimigo tenta lançar sobre os Teus filhos. Clamamos, Senhor, que todo espírito de fofoca que tem rondado a nossa vida, toda voz maldosa que tem se levantado contra a nossa integridade, seja silenciado pelo Teu poder. Que toda falsidade tramada nas sombras, toda conspiração urdida contra nós, caia por terra diante da Tua glória. Que nenhuma língua mentirosa prospere, que nenhuma narrativa distorcida encontre solo fértil para crescer. Em nome de Jesus, pedimos que o Senhor exponha as intenções ocultas, traga à luz os propósitos escondidos daqueles que tentam nos derrubar com palavras e julgamentos injustos. Pai, a Tua palavra em Salmo 74 nos lembra que Tu és um Deus que intervém quando Teu nome é zombado e quando Teus filhos são perseguidos. Assim como defendeste o Teu povo no passado, hoje te pedimos, levanta-te, ó Deus, e luta por nós. Entra com Tua justiça onde a nossa voz não tem alcance. Coloca um muro de proteção em volta de nossa mente, de nossas emoções, de nossas palavras e das nossas relações. Que nenhuma calúnia destrua aquilo que o Senhor tem edificado com Suas mãos. E não apenas as palavras, Senhor, mas também os atos ocultos. Sabemos que existem pessoas que se entregam às trevas para tentar manipular, controlar e amaldiçoar. Mas o Senhor é Deus soberano, e nenhuma obra de feitiçaria tem poder diante do Teu nome. Em nome de Jesus, anulamos agora toda bruxaria lançada contra nossas vidas. Rejeitamos todas as palavras malditas, objetos consagrados, rituais feitos com o intuito de nos enfraquecer. Toda obra feita no oculto, toda invocação de espíritos, todo encantamento, agora seja destruído pelo fogo do Teu Espírito. Pedimos que o Senhor transforme em bênçãos todas as maldições que foram lançadas contra nós. Que o que foi enviado com o propósito de nos enfraquecer, seja revertido em fortalecimento e crescimento espiritual. Que toda tentativa de nos envergonhar se transforme em um testemunho vivo da Tua fidelidade. Senhor, cobre-nos com Teu sangue, sela-nos com Teu Espírito, esconde-nos à sombra das Tuas asas e faz com que nenhuma seta lançada nos atinja. Somos Teus, pertencemos ao Teu reino, e não aceitamos viver sob os efeitos de palavras destrutivas ou influências malignas. Sabemos, Pai, que muitas vezes a fofoca vem disfarçada de preocupação, que a falsidade vem com rostos amigáveis, e que a maldição pode estar disfarçada de elogio. Por isso, te pedimos discernimento, para reconhecer o que não vem de Ti. Dá-nos olhos espirituais para ver além das aparências, para identificar os lobos em pele de cordeiro, e para não sermos enganados por palavras doces que carregam veneno. Ensina-nos a guardar nosso coração e a nossa língua, para que também não sejamos instrumento de destruição na vida de ninguém. Pedimos também por aqueles que nos atacam. Que Tu possas tocar os corações dessas pessoas, trazendo arrependimento e cura interior. Que o ódio, a inveja e a necessidade de controlar ou ferir o outro sejam arrancados de suas almas. Que elas sejam alcançadas pelo Teu amor, pois sabemos que só o Teu amor é capaz de transformar verdadeiramente uma vida. Liberta, Senhor, aqueles que se tornaram instrumento do inimigo sem perceber. E se há alguém em nossas vidas que tenta nos prejudicar intencionalmente, pedimos que o Senhor nos dê sabedoria para lidar com essas situações sem rancor, sem desejo de vingança, mas com firmeza e autoridade espiritual. Traz equilíbrio emocional à nossa alma.
Senhor. Pois as palavras ferem, as acusações doem, e muitas vezes nos sentimos injustiçados, impotentes, desamparados. Mas é nesses momentos que mais precisamos lembrar que o Senhor nunca nos abandona. Que mesmo quando as pessoas nos traem, o Senhor permanece fiel. Que mesmo quando tudo parece perdido, o Senhor abre caminhos. Que mesmo quando somos alvos de mentiras, o Senhor conhece a verdade. E é essa verdade que pedimos que prevaleça. Que tudo que está sendo construído com base na falsidade, no engano, na inveja e na manipulação, seja desmoronado pela Tua mão poderosa. Senhor, neste momento, entregamos em Tuas mãos tudo que nos aflige, toda inquietação que tem sido gerada por palavras que não edificam, por olhares que nos julgam sem conhecer a verdade, por gestos e atitudes que vêm carregados de intenção maligna. Não nos escondemos de Ti, porque sabemos que és justo juiz, e tudo aquilo que os homens fazem nas sombras Tu revelas à luz do Teu entendimento. Por isso, não tememos os que nos atacam com fofocas, pois quem nos guarda é maior do que todos. Pedimos que o Senhor cerque nossa vida com um escudo invisível de proteção espiritual, que nenhuma palavra maliciosa encontre brecha para penetrar no nosso coração. Repreende, Senhor, toda semente de discórdia lançada entre nós e os que amamos. Que as palavras distorcidas, os boatos criados para nos isolar, os comentários maldosos feitos com intenção de destruir relacionamentos, sejam desfeitos. Coloca um limite santo entre nós e toda fonte de engano. Se for preciso, afasta pessoas que não contribuem com a paz. Fecha portas que estão servindo de entrada para energias negativas, para influências que tentam nos arrastar para longe do Teu propósito. E nos dá força, Pai, para não nos abatermos diante da injustiça, mas sim nos firmarmos cada vez mais na rocha inabalável da Tua palavra. A Tua palavra é lâmpada para os nossos pés, Senhor, e ela nos mostra que toda língua mentirosa será desmascarada, que toda falsidade terá um fim. Mesmo que sejamos perseguidos por causa da verdade, permaneceremos firmes, pois não queremos andar segundo os padrões do mundo, mas segundo o Teu coração. Levanta em nosso favor uma muralha que nos proteja das palavras que nos ferem, das críticas destrutivas que nos paralisam, das acusações sem fundamento que nos tiram a paz. Que o Senhor seja nosso advogado em toda situação que clame por justiça. Sabemos que há pessoas que se reúnem apenas para espalhar veneno, que se alegram com a queda do outro, que sentem prazer em alimentar contendas. Mas o Teu Espírito é de paz, e nós Te pedimos que toda ação demoníaca disfarçada de amizade, toda tentativa de causar divisão e sofrimento por meio da língua, seja anulada agora. Que cada palavra falada contra nós em rodas de zombaria, em conversas secretas, seja transformada em confusão nos lábios daqueles que a pronunciam. Que a falsidade seja desmascarada, que o espírito de intriga seja desfeito e que a verdade reine absoluta, ainda que o processo doa, ainda que sejamos testados. Também rogamos contra as maldições, Senhor, contra aquelas lançadas de maneira explícita, com palavras pesadas, mas também contra aquelas disfarçadas de conselhos, de críticas sutis, de frases com segundas intenções. Toda maldição proferida com inveja, com ciúmes, com raiva, com desejo de ver nossa derrota, seja revertida em bênção para nossas vidas. Que cada vez que alguém nos desejar o mal, o Senhor transforme em força para que avancemos ainda mais. E que nossos ouvidos espirituais sejam treinados para não absorver o que não vem do céu. Que aprendamos a discernir quando estamos sendo alvos de palavras que tentam nos aprisionar. Pai, toca agora todas as áreas da nossa vida que foram contaminadas por causa de palavras malditas. Palavras ditas por familiares, por amigos, por chefes, por líderes espirituais, por pessoas que marcaram negativamente nossa história. Que o Teu poder que cura, que renova e que restaura venha como um rio sobre essas memórias, arrancando toda raiz de amargura, toda insegurança gerada por palavras negativas. Que aquilo que nos foi dito para nos fazer parar agora seja completamente apagado pela Tua voz de encorajamento. Que todo diagnóstico espiritual lançado por homens sem o Teu Espírito seja desfeito, e que sobre nós pese somente o que Tu declaras do alto. Quanto à bruxaria, Senhor, nos colocamos agora em total vigilância espiritual. Sabemos que há práticas sendo feitas com a intenção de manipular destinos, de causar enfermidades, de travar caminhos. Mas nós cremos em um Deus que é fogo consumidor, e pedimos que o Teu fogo agora desça sobre cada altar levantado em nome de forças malignas contra nós. Que toda oferenda seja queimada, que todo nome pronunciado em rituais demoníacos seja apagado,
Que todo objeto consagrado para o mal seja quebrado no mundo espiritual. Nada que venha das trevas poderá se estabelecer onde há luz. E onde o teu nome é exaltado, Senhor, não há espaço para opressão. Reforçamos agora nossa aliança contigo. Coloca em nós uma unção de proteção, de resistência, de firmeza. Que nossos passos estejam sempre alinhados ao teu querer, para que nenhuma seta consiga nos desviar do caminho. Que nossos pensamentos estejam cativos à tua verdade, para que não sejamos levados pelas opiniões dos outros. Que nosso coração seja limpo, para que não revidemos mal com mal, e que o perdão seja nosso escudo contra a contaminação da alma. Pois queremos permanecer puros diante de ti, mesmo em meio às batalhas mais intensas. Nos ajuda a manter os olhos fixos em ti, mesmo quando tudo ao redor tenta nos desestabilizar. Senhor, prosseguimos em oração, com o coração rendido e os joelhos dobrados diante da tua presença. Não nos cansamos de clamar, porque sabemos que o Senhor ouve o clamor dos que confiam na justiça dos teus caminhos. Neste momento, pedimos que o Senhor continue sondando o mais profundo de nosso ser e nos capacite a resistir a todo tipo de armadilha lançada contra nós por meio da língua mentirosa, das palavras envenenadas, dos gestos dissimulados. Há muitos que sorriem por fora, mas tramam por dentro. Muitos que fingem amizade, mas são instrumentos de confusão e discórdia. Livra-nos, Pai, desses relacionamentos contaminados. Cobre-nos com a tua presença, pois quando o Senhor está conosco, não há espaço para duplicidade, para falsidade ou para manipulação. Protege-nos daqueles que usam palavras doces como mel, mas cujo coração abriga veneno. Faz cair por terra toda a trama arquitetada em reuniões secretas, toda confabulação contra nossa paz, todo conluio de calúnia que tem sido alimentado por espíritos de inveja e competição. Em nome do Senhor dos Exércitos, declaramos que todo complô se desfaz, que toda arma forjada em palavras e gestos se torne inútil diante da autoridade do teu nome. Pai, sabemos que a língua é um fogo e pode incendiar relacionamentos, projetos, sonhos e até mesmo ministérios. Mas a tua palavra diz que o Senhor tem poder para refrear a língua dos ímpios e fazer cessar toda a língua enganadora. Por isso, te pedimos que coloques um freio nos lábios daqueles que vivem a espalhar intrigas e maledicências, daqueles que transformam pequenas falhas em grandes escândalos, apenas para ver a destruição dos outros. Que toda narrativa distorcida, toda tentativa de manchar nossa imagem, de manchar nosso nome, de lançar dúvidas sobre nosso caráter, seja anulada no mundo espiritual. Que os planos ocultos dos mal-intencionados sejam trazidos à luz e que nenhuma mentira se sustente diante da verdade que procede do teu trono. Clamamos contra as correntes de maldição que têm sido lançadas sobre nós, algumas de forma explícita, outras de maneira camuflada, por meio de palavras maliciosas, ditas até com aparência de piedade. Há pessoas que amaldiçoam sem perceber, que vibram negativamente contra nossos passos, que desejam nossa queda com palavras revestidas de preocupação. Mas nós, Senhor, nos abrigamos à sombra das tuas asas, e pedimos que nenhuma dessas palavras encontre abrigo em nossa alma. Que cada frase lançada com veneno perca força, que cada pensamento contrário se quebre, que todo juízo proferido por boca humana seja substituído pela sentença que vem do alto, que somos filhos amados, lavados, escolhidos e guardados. Também suplicamos contra toda forma de encantamento, simpatia, feitiço, mandinga ou obra de bruxaria. Muitos, em sua ignorância ou maldade, recorrem às trevas para interferir no destino dos outros. Muitos procuram os caminhos do ocultismo para tentar bloquear avanços, enfraquecer a fé, adoecer o corpo, aprisionar a mente. Mas nós nos levantamos agora em autoridade espiritual para declarar que todas essas práticas são desfeitas. Que o Senhor vá aos lugares onde nossos nomes foram lançados, onde nossos pertences foram usados, onde nossos caminhos foram invocados com finalidades malignas, e queime com fogo purificador do teu Espírito tudo que foi consagrado contra a nossa paz. Que o Senhor limpe o ambiente espiritual ao nosso redor, cortando toda ligação com forças ocultas. Pedimos também discernimento, para não cairmos em armadilhas disfarçadas. Ensina-nos a enxergar além das palavras bonitas, além dos gestos simpáticos, além da falsa humildade. Livra-nos daqueles que se aproximam com intenções ocultas, daqueles que querem nos explorar emocionalmente, espiritualmente ou materialmente. Fortalece nossos sentidos espirituais para percebermos o Espírito por trás de cada presença. Que não nos enganemos com aparência de piedade, mas que sejamos guiados pelo teu Espírito a todo tempo.
E quando não soubermos para onde ir, que possamos parar e ouvir tua voz nos conduzindo. Senhor, cura também as feridas causadas por palavras antigas, por acusações do passado, por críticas destrutivas que ainda ecoam na nossa memória. Há palavras que continuam nos ferindo mesmo anos depois de terem sido ditas. Há frases que ficaram gravadas como tatuagens dolorosas em nossa alma. Por isso te pedimos agora, com humildade e fé, que venhas com teu bálsamo e retire essas marcas. Apaga as sentenças que nos limitaram, que nos amedrontaram, que nos paralisaram. Ensina-nos a ouvir mais a tua voz do que as vozes do passado. Que possamos crer em quem o Senhor diz que somos, e não no que disseram aqueles que não conhecem nosso valor diante de ti. E quando as mentiras vierem, quando as fofocas nos cercarem, quando a inveja tentar nos contaminar, que possamos responder com silêncio, com paz, com oração, com firmeza. Que não gastemos nossas forças tentando nos justificar diante dos homens, mas que aprendamos a descansar no fato de que o Senhor é o nosso defensor. Que cada vez que formos injustiçados, nossa alma se fortaleça na certeza de que não estamos sozinhos, de que há um céu que nos sustenta, que há um Pai que nos vê. Que cada injustiça nos aproxime mais do teu colo, da tua voz, do teu consolo. Pai amado, seguimos em oração com o coração firme em tua justiça e olhos voltados para a tua luz, pois somente na tua presença podemos encontrar livramento verdadeiro contra todas as forças da maldade que se levantam contra nós. Diante de ti, colocamos cada situação de injustiça que temos vivido, cada olhar atravessado, cada palavra que foi sussurrada contra nós em cantos escuros, cada comentário venenoso lançado com o propósito de manchar nossa integridade. Que tudo isso seja recolhido por tuas mãos poderosas e lançado ao esquecimento, porque não aceitamos carregar pesos que o Senhor já levou sobre si. Rejeitamos, em teu nome, toda forma de acusação mentirosa, toda armadilha preparada com aparência de verdade, toda construção de falsidade que tentam erigir ao nosso redor. Que sejam como casas edificadas sobre areia, e que não resistam à força da tua justiça. Onde houver palavras lançadas com o intuito de nos afastar de pessoas, de destruir vínculos, de semear dúvida e insegurança, que ali entre a tua verdade como espada de fogo, cortando os laços da mentira, dissipando as sombras do engano. Que toda tentativa de nos isolar por causa de boatos seja frustrada e que a tua verdade reconstrua nossa imagem diante dos que foram enganados. Pai, muitos têm usado de artimanhas, têm sorrido em nossa frente enquanto alimentam ódio em seus corações. Mas não tememos, pois o Senhor é escudo ao nosso redor. Há pessoas que se dedicam a espalhar discórdias, a criar confusão, a separar famílias, amigos, irmãos. Pedimos que todo espírito de divisão e contenda que age por meio de fofocas seja repreendido agora. Que todo ciclo de maldade que se alimenta da língua fofoqueira seja rompido pela tua autoridade. Não aceitamos viver sob o efeito de palavras que não edificam, que destroem, que arrastam para a dor. Clamamos por libertação para nós e para todos os que foram atingidos por esses venenos verbais. E quanto àqueles que usam a falsidade como ferramenta de sobrevivência, que fingem ser o que não são, que encenam santidade, que teatralizam bondade apenas para conquistar confiança e depois ferir, oramos por revelação. Que o Senhor traga à tona os verdadeiros corações, que a máscara daqueles que operam nas trevas caia, e que a verdade resplandeça sobre cada relacionamento, cada conversa, cada aliança. Livra-nos, Senhor, de nos associarmos a quem te rejeita no coração, ainda que fale teu nome com os lábios. Que sejamos conduzidos por teu Espírito para discernir a verdade além das aparências. Rogamos também contra toda palavra de maldição, toda sentença negativa lançada por inveja, ira, ressentimento ou desejo de vingança. Palavras são sementes, Senhor, e muitos têm semeado o mal em nossos caminhos. Que essas sementes não encontrem solo fértil, que murchem antes de brotar, que percam toda a força antes de tocar em nossa alma. Declaramos que nosso coração é terra consagrada ao teu Espírito, e nenhuma raiz amarga terá espaço em nós. Que todo encantamento feito por meio da fala, todo decreto maligno, toda acusação espiritual feita por quem se associa a forças das trevas, seja desfeito agora pela autoridade do teu nome. Quebra, Senhor, todo pacto feito em segredo com espíritos de bruxaria e feitiçaria contra nós. Onde houver velas acesas com nossos nomes, onde houver objetos consagrados ao mal para nos prejudicar, que o teu fogo desça e consuma. Onde houver invocações contra nossos caminhos, que sejam silenciadas. Onde houver oferendas destinadas a travar nossa vida, que percam todo o poder.
Cobre-nos com teu sangue, sela nossas portas, nossas roupas, nossos pensamentos, nossa casa, nosso trabalho, nossa saúde. Que nenhuma seta vinda do ocultismo penetre nossas defesas, pois as nossas muralhas são feitas de oração, de fé e da presença do Altíssimo. Protege também nossas palavras, para que nunca sejamos instrumentos daquilo que estamos combatendo. Que não sejamos usados pela fofoca, pela falsidade, pela inveja, pela maldade. Que nossa boca seja fonte de vida, não de veneno. Que nossas palavras tragam alívio, e não confusão. Que sejamos guardiões da paz, construtores de pontes, semeadores de esperança. Ensina-nos a silenciar quando a emoção quiser falar mais alto. Ensina-nos a ouvir mais do que falar, a compreender mais do que acusar. Que sejamos imagem do teu caráter mesmo diante das injustiças. E se há em nós, Senhor, qualquer resquício de amargura, qualquer inclinação a revidar, a desejar o mal, a difamar em resposta, pedimos que arranques de nós. Que a cura venha também do nosso lado. Que nossa alma seja restaurada para que possamos andar livres de mágoas, mesmo quando formos feridos. Que possamos ser curados para que não propaguemos aquilo que tentaram semear em nós. Que possamos crescer acima das ofensas e caminhar com dignidade, com humildade e com a confiança de que o Senhor cuida de todas as coisas no tempo certo. Continua, Senhor, operando em nosso favor com tua mão forte e braço estendido, porque vivemos tempos em que as trevas se disfarçam de luz e muitos têm se deixado enganar por aparências sedutoras. Nós te suplicamos que venhas em nosso auxílio com discernimento aguçado, com clareza de visão espiritual, para que saibamos identificar os que tramam o mal, mesmo quando envoltos em palavras doces e atitudes sorridentes. Não queremos ser presas fáceis de quem máquina ciladas escondidas por trás de sorrisos, elogios ou promessas vazias. Livra-nos, Senhor, de cair em armadilhas emocionais ou espirituais armadas com astúcia e malícia. Clamamos pela destruição de toda a cadeia de fofoca que tenta aprisionar nossos nomes em conversas vazias, rodinhas de julgamento, reuniões sem propósito onde o objetivo é alimentar discórdia. Que os ventos levem para longe toda palavra torpe proferida contra nós. Que não haja eco nas mentes daqueles que escutam, que não haja força nas bocas que repetem, que tudo se cale diante da tua presença. E se porventura houve palavras falsas que mancharam nossa imagem, que o teu poder seja como rio purificador, lavando cada mentira, restaurando a verdade, exaltando o que é reto diante dos olhos de todos. Repreende, Pai, os que vivem de tramas secretas, aqueles que espreitam pelas costas, que se alimentam de informações alheias apenas para distorcê-las e lançá-las como flechas de desunião. Que seus intentos caiam por terra antes de alcançarem seus alvos. Que seus passos sejam confundidos, seus planos desfeitos, sua língua travada diante da malícia. Porque confiamos que a verdade é como o sol que sempre retorna, e ninguém pode apagar o que é justo quando está sob a tua guarda. Que sejamos defendidos pelo céu contra as vozes da terra que tentam nos destruir. Oramos também por libertação das teias da falsidade, Senhor. Que sejam rompidos todos os laços invisíveis entre nós e pessoas que apenas fingem estar do nosso lado, mas que em seus corações alimentam intenções obscuras. Que nenhuma aliança baseada na mentira subsista. Que nenhum relacionamento construído em engano resista ao sopro da tua verdade. Leva de perto de nós aqueles que não caminham em integridade, ainda que isso doa, ainda que pareça perda. Porque sabemos que é melhor estar só do que mal acompanhado, e que a tua companhia sempre será suficiente para sustentar nossas jornadas. E contra toda maldição, Pai, nos erguemos em oração com autoridade vinda do alto. Não aceitamos palavras de derrota lançadas contra nossa família, nossa saúde, nossa mente ou nosso futuro. Toda sentença pronunciada em raiva, inveja ou rancor seja agora anulada. Todo desejo oculto de destruição seja dissipado. Todo juramento feito contra nós seja quebrado. Que os olhos invejosos não encontrem poder sobre nossa vida. Que todo tipo de encantamento, praga, trabalho feito no oculto perca sua força imediatamente. Que o Senhor cerque nossos caminhos com anjos poderosos, que guardem nossa entrada e nossa saída, que vigiem nossos sonhos e nossos pensamentos. Se há objetos, nomes, imagens ou qualquer coisa sendo usada em rituais com o objetivo de nos atingir, que o fogo do céu desça sobre esses instrumentos e os reduza a nada. Que toda invocação feita em terreiros, matas, desertos, cemitérios ou altares sombrios perca sua conexão com o mundo espiritual e se desfaça como cinza ao vento.
Não tememos feitiços, nem palavras ditas na madrugada, nem olhos que nos perseguem, nem línguas que nos amaldiçoam. Porque o Senhor é o escudo à nossa frente, o muro ao nosso redor e o fogo que nos envolve. Onde houver bruxaria, que haja confusão. Onde houver invocação, que haja silêncio. Onde houver pacto, que haja rompimento imediato pelo sangue do Cordeiro. Fortalece também nosso espírito para que não nos deixemos contaminar por sentimentos de ódio, vingança ou desejo de retribuição. Que o teu amor seja nosso centro e que nossa resposta diante da maldade seja sempre paz, equilíbrio, oração e sabedoria. Que sejamos instrumentos de cura em um mundo doente, vozes de serenidade em meio ao tumulto, mãos estendidas mesmo quando o mundo nos vira o rosto. Que nossa força esteja em ti e não nas circunstâncias. Que nossa coragem venha do alto, e não das palavras humanas. E que, mesmo diante das tempestades levantadas pelas más línguas, permaneçamos firmes, serenos, confiantes de que quem luta por nós é infinitamente maior do que tudo que tenta se levantar. E se houver ainda alguma raiz de contaminação espiritual que entrou por brechas antigas, por pactos familiares, por alianças feitas em tempos de ignorância, que tudo isso seja cancelado agora. Que toda herança espiritual maligna seja cortada. Que toda maldição geracional seja encerrada neste momento. Que sejamos libertos por completo, de dentro para fora. Que nenhuma praga familiar encontre morada em nossa linhagem. Que nossos filhos e os filhos dos nossos filhos sejam preservados, blindados, fortalecidos contra todas as formas de opressão espiritual. Senhor, te agradecemos por tua presença poderosa neste momento de oração. Sabemos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, porque estamos guardados por ti. Que cada pessoa que acompanhou esta oração sinta o renovo da fé, a certeza da proteção divina e a paz que vem do alto. Que a força do teu Espírito continue operando em cada coração, desfazendo toda maldição, silenciando toda fofoca, quebrando toda falsidade e anulando toda obra de bruxaria. Que a tua luz brilhe sobre cada lar, trazendo equilíbrio, sabedoria e direção. Se essa oração tocou seu coração, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar com alguém que também precisa ouvir essa palavra. Isso ajuda para que mais pessoas sejam alcançadas e abençoadas pelo poder da oração. E não saia ainda. Veja os 2 vídeos que vão aparecer agora na sua tela. São mais 2 orações muito fortes que com certeza vão fortalecer ainda mais a sua vida espiritual. Que a paz do Senhor Jesus esteja com você. Que a esperança nunca falte no seu coração e que sua fé continue crescendo dia após dia. Muito obrigado por estar aqui e até a próxima oração.